Jesus, Redentor do universo, Senhor, Verbo eterno do Pai. Luz da luz invisível que dos vossos remidos, vigilante cuidais. Vós, artista do mundo e de todos os tempos, divisor. No silêncio da noite, renovai nosso corpo que lutando cansou. Afastai o inimigo, vós que os fundos abismos destruís, ó Jesus. Não consiga o maligno seduzir os remidos pelo sangue da cruz. Quando o corpo cansado for de noite embalado pelo sono e a cama, de tal modo adormeça que ao dormir nossa carne não cochile nossa alma. Escutai-vos, ó Verbo, porque Deus fez o mundo e o conduz e mantém. Com o Pai e o Espírito, vós reinais sobre os vivos pelos séculos. Amém. Nenhum mal há de chegar perto de ti.
desgraça baterá a tua porta. Pois o Senhor deu uma ordem a seus anjos para em todos os caminhos te guardarem. Haverão de te levar em suas mãos para o teu pé não se ferir em alguma pedra. Passarás por sobre cobras e serpentes, pisarás sobre leões e outras feras, porque a mim se confiou em te livrá-lo e protegê-lo, pois meu nome ele conhece. Seu lado eu estarei em suas dores, em te livrá-lo e de glória coroá-lo, vou conceder-lhe vida longa e dias plenos, e vou mostrar-lhe minha graça e salvação. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Verão a sua face e o seu nome estará sobre suas frontes. Não haverá mais noite. Não se precisará mais da luz da lâmpada, nem da luz do sol, porque o Senhor Deus vai brilhar sobre eles, e eles reinarão por toda a eternidade. Vossas mãos eu entrego meu espírito. Aleluia, aleluia. Senhor, em vossas mãos eu entrego meu espírito. Aleluia, aleluia. Vós sois o Deus fiel que salvastes vosso povo. Aleluia, aleluia. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Espírito Santo, como
depois de celebrarmos neste dia a ressurreição do vosso Filho, nós vos pedimos humildemente, Senhor, que descansemos seguros em vossa paz e despertemos alegres para cantar vosso louvor. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor Todo-Poderoso nos conceda uma noite tranquila e no fim da vida uma morte santa. Amém.